mostrar como se faz automóvel. Pegue um motor possante de maior aceleração. A parte mecânica deve ser robusta. Uma suspensão macia e firme, própria para o Brasil. Faça o interior luxuoso e confortável como sua casa. Ao criar as linhas, seja audacioso. Mas também cauteloso. Submeta-o aos mais terríveis testes do mundo em Detroit. Depois dê a ele a maior garantia do Brasil. Só então coloque seu nome no carro. Ele merece. Bem, garota, é apenas equipamento opcional do Esplanada Chrysler.